Fala, meu povo, Paulo Ricardo para mais um vídeo hoje na região da 25 de Março. O assunto do vídeo vai ser esse que está atrás de mim aqui: equipamentos para bar, restaurante, lanchonete. Estou aqui na loja Di Presentes, na Rua Paula Souza, e vim tentar mostrar um pouco da loja aí, que eles têm muita coisa para quem trabalha nesse segmento, ou se você que está pensando em trabalhar, vai encontrar bastante opção de equipamento na loja aqui. Então, já deixa o like aí no vídeo, e se não for inscrito no canal, se inscreve aí, gente. Toda semana, quarta e domingo, tem vídeo no canal de algum comércio da 25 de março e da região da 25 para vocês aí. Bora pro vídeo! Bom, gente, a loja ela fica no número 115 da Rua Paula Souza, que é essa rua aqui, ó. Se você está procurando equipamentos aí para bar, restaurante, lanchonete, a rua é essa, tá? São três quarteirões aqui, ó, só com lojas para esse segmento aí. E deixa eu falar uma coisa para vocês, ela tá, ó, você tá vendo aqui a esquina, ó, aqui é o final da Rua 25 de Março. Então, ó, o oposto dela lá é a ladeira Porto Geral. Você descendo a ladeira, pegando a esquerda e vindo embora, são mais ou menos uns 5 quarteirões, você vai sair aqui na Paula Souza aqui. Vou tentar mostrar um pouquinho da loja aí, mas lembra, tá, gente? Você vindo para cá, já que você tá numa rua que tem bastante opção de loja, pesquisa bem, tá? Porque sempre tem diferença grande de preço de uma loja para outra, aquela questão de marca, tá? Então sempre, em todos os vídeos do canal, eu falo isso aí, pesquisa bastante, que você sempre vai conseguir negociar melhor na hora de fazer suas compras aí, ou às vezes conseguir aí uma última peça de algum produto, alguma coisa com preço melhor. Toda lanchonete que você vai, tem a estufa na frente com salgados, né, para manter o salgado quente, né. Na loja você vai encontrar alguns tamanhos, ó. Essa mesma aqui, o preço dela, aí tá a medida aqui, ó, dela. E é grande, hein? Essa estufa aqui eu acho que é uma das maiores que eu tô vendo aqui, ó. Ela era 1.847,15, o preço dela tá 1.385,36, esse valor à vista, tá? Depois do lado aqui eu tenho uma outra que é menor um pouquinho, ó. Em todas elas eu tô vendo que a voltagem é... não sei se todas, tá? Mas a voltagem dessa aqui é 220, tá? Mesma coisa, ó. Essa estufa aqui, 1.238,08 centavos. E aí, gente, tem a medida dela certinha, tá? Aqui tá alta, aqui eu não tô conseguindo ver. Aqui embaixo já tem uma outra aqui, e essa aqui já tá bem mais em conta. O preço dessa daqui, 569,87 o valor dela. E aqui tem uma outra, ó, desse jeito aqui, ó. Acho que o reflexo, bate um pouco de reflexo na câmera e não dá para ver tão bem, tá? Essa aqui tá 557,35. Sempre quando eu vou nas lanchonetes, eu achei que o pessoal colocava café e leite aqui. O pessoal da loja estava me explicando que não. O nome é esterilizador. Normalmente nesses bolizinhos aqui, ó, costuma ficar o leite, tá? E aqui a água fica numa temperatura para deixar o leite sempre quente, e usa também para esterilizar o copo. Então, quando vai servir alguma coisa para você, essa parte fica com a água bem quente, mergulha o copo aí para dar uma esterilizada, o copo, a xícara, tá? Esse com três bolizinhos aqui, ó, o preço dele, desse esterilizador, é 1.397,08 centavos, tá? Nesse pedaço aqui são umas chapas elétricas, tá? E aí lembra sempre que depende da marca, tá, gente? Marca para marca tem diferença. Essa chapa aqui, ó, que tem essa configuração, 1.584,57. Não é uma chapa tão grande, mas ela é muito pesada, viu? Mas embaixo aqui, ó, tem uma outra chapa dessa outra marca aqui, ó. E o preço dela já tá mais em conta, 957,08 centavos. Mas lembra, tá? Deve ter a coisa da potência, deve ter fatores aí para influenciar o preço da chapa. Como eu não sei, eu tô só passando o preço para vocês, tá? Aqui tem uma grelha, ó. Essa aqui, nessa peça, está com uma promoção aqui na loja que está R$ 2.420,99 à vista. E é uma grelha bem grande, viu? Também para segmento de lanchonete e restaurante. Esses porta-menu você vai encontrar aqui de todos os tamanhos, porque eu estou vendo aqui para vender, tá? Ó, 12,18, 14,95, display de inox aqui, ó, tá 17,5, plaquinha de reservado, ó, você encontra para vender também, ó. Ó, porta etiqueta, R$ 15,87. Isso aqui é uma coisa que para comércio precisa ter. Aqui são essas geladeiras que o pessoal chama de cervejeira, tá? Com a portinha de vidro. Dessa marca aqui, ó, deles, ó, tá R$ 4.599. Grande. Do lado, outro modelinho de cervejeira, tá? E aí essa aqui, ela é 454 litros e essa outra aqui é 543 litros. Essa daqui, promoção deles aí, 3.799. Isso aqui, se você vai trabalhar principalmente com lanchonete e restaurante, você precisa ter esses... São fritador que chama, tá? Aqui na loja, ó, eu tô vendo que eles têm dessa marca aqui, ó, bastante opção. Tem com uma cestinha só, 1.266. Depois tem esse outro aqui, ó, que ele tá, tem duas cestas, mas eu não tô encontrando a etiquetinha com preço. Depois tem esse outro aqui, que ele é menor, ó. Você percebe que esse é maior e esse é menor. Esse tá 1.192,09 centavos. E tem esse daqui, ó, que ele tem três cestinhas aqui para você tá fritando três coisas ao mesmo tempo, tá? Esse com é só de óleo, tá? Esse aqui tá 2.797,33. Isso aqui quando você vai em lanchonete, você vê na parte de cima do balcão, ó, essas pecinhas em inox com fruta dentro. É uma fruteira própria para isso mesmo, e aqui na loja você tem dois tamanhos, tá? Ó, essa de 1,20 m tá R$ 1.155,93. E depois aqui em cima tem uma outra menor, ó, que ela, eu só não tô conseguindo ver o tamanho dela aqui, ela tá R$ 849,95. Aqui são aquelas prensas lá que usa pra chapa, tá? Isso aqui é ferro, gente, é pesado, viu? E aí você vai encontrar alguns formatos e alguns tamanhos. Essa que tá na minha mão aqui, ó, o preço dela é R$ 40,69. Tá falando que é prensa oval para bife. E é ferro, então ela é bem pesada. R$ 60,96. Essa outra menorzinha aqui, ó, R$ 30,53. Isso aqui coloca o bife na chapa, coloca ele para prensar lá, para passar mais rápido. Isso aqui, ó, é uma promoção da loja e o nome tá falando aqui, ó, refresqueira com 4 sabores, tá? Cada divisória dessa daqui é o total de 8 litros, R$ 220. Ela tava 5.400, agora tá 3.780. Outra coisa que a loja tem muito é essa parte de plásticos aí, tá? Pote, de todo tamanho, de todo formato, tem muita coisa, tá? Bandeja, muita coisa, mas isso aí também eu vou deixar para mostrar num outro vídeo que eu vou fazer aqui da loja, tá? Olha isso aqui, ó, é um pedaço inteiro aqui, ó, na verdade é um corredor e não é um corredor pequeno não, só desses potes e desses tigelas e bandejas plásticas aí. Isso aqui, se você tá pensando em trabalhar com churros aí, como uma renda extra, trabalhar mesmo com churros, você encontra, ó, essa aqui é a maceira para churros, tá? Dessa marca, 1487,42, onde sai a massinha dos churros. E aqui do lado, ó, é o recheador que chama, tá? Coloca os churros aqui dentro, aqui aperta para sair o recheio dele. Esse daqui tá 620,46. Dessa marca aqui, desse tamanho. Do lado já tem um outro que tá 424,98. E você encontra os maiores aqui. Aqui tem um bem grande, ó, que tá R$ 713,96 e tem outros do lado. O pessoal que trabalha em restaurante precisa de uma chama mais forte, né? Então, normalmente, esse fogão que é usado em cozinha de restaurante são completamente diferente desse fogão nosso aí que a gente tem em casa, tá? Ó. Esse daqui, ó, que é duas bocas só, dessa marca aqui, tá R$ 900,22, ó. É isso que tá aqui, ó. Mas aqui nesse pedaço você vai encontrar os maiores para vender também. E aí, ó, tem muita opção de fogão, ó. Olha esse daqui, ó, Esse é de 4 bocas, aqui é sem forno, tá? R$ 3.757,93. Depois tem um aqui, ó. Olha o tamanho disso, gente. Olha o tamanho dessa boca aqui. Isso é para colocar, ó, aquelas panelas gigantescas nele aí, viu? Esse daqui tá R$ 4.394,19. Eu só queria mostrar essas panelas aí. Não é grande, é gigante, ó. Tem muita aqui na loja. O problema é que elas estão altas e eu não estou conseguindo achar o valor delas para mostrar. Mas está vendo, o corredor aqui é inteiro dessas panelas, então se você for vir aqui você encontra para vender, que fala que é a linha profissional dessas panelas aí, tá? Esse liquidificador gigante aqui, ele é muito grande, tá? Muito grande mesmo, todo de inox. O pessoal estava me falando aqui na loja que normalmente é usado para fazer molho, maionese, quando precisa fazer quantidade grande mesmo, tá? Dessa marca, hoje na loja aqui tá R$ 1.889 à vista, tá? Mas lembra que essas coisas de promoção, é promoção, pode ser que quando você esteja vendo aí não esteja mais esse valor. Depois tem esse outro aqui, ó, esse é de 25 litros e esse aqui é de 15 litros, tá? R$ 1.819. Sabe quando você vai na feira e você come algum pastel, alguma coisa frita, precisa desses tachinhos para fritura aqui. Esse modelo aqui da loja aqui, ó, tá R$ 1.456,59. Esse maior, mas depois, ó, tem menor, pouco maior, menor, você vai encontrar a opção de tamanho e pelo que eu tô vendo aí de marca também para vender, tá? Aqui é uma máquina de crepe. É isso aqui que vocês estão vendo aí, para você tá fazendo crepe, ó. É uma máquina própria para isso mesmo. Essa maior aqui, R$ 943,45, e do lado aqui tem uma que tá R$ 773,46, ó. Ela é menor um pouquinho aí, então você encontra também essas máquinas de crepe para vender. Olha isso aqui, ó, é uma chapa gigantesca, essa chapa aqui, ó, é muito grande, tá? E é uma chapa com a prensa, ó. Isso aqui é aquela prensinha para você, dependendo do que você for fazer, você põe a prensinha para prensar na chapa quente aí. Essa aqui tá R$ 4.811,94, tá? Dessa marca aí. Nesse vídeo eu não vou mostrar essa parte da loja aqui, tá? Mas aqui na Paula Souza, em todas as lojas que trabalham com essa linha de restaurante, lanchonete, você encontra isso aqui, ó. Frigideira, panela, talher, você encontra essa parte para cozinha bem completa em quase todas as lojas, tá? Isso aqui mais para frente eu venho e faço um vídeo só dessa parte, mas você encontra para vender também na loja, né? Mas essas geladeiras com porta de vidro, essa aqui é com 2 portas. Essa daqui, ela tá falando que é 1.000 litros, R$ 8.048,35, tá? É isso que vocês estão vendo aqui, ela tem 2 portas aí, é uma bem grande essa geladeira deles aí. Uma coisa muito usada em todo o restaurante, toda a lanchonete, ou se você está pensando em trabalhar aí com alguma coisa que precise de forno, são esses fornos elétricos hoje, tá? Esse aqui é todo digitalzinho, ele está falando que é um forno com vapor, o preço era R$ 5.618,50. Esse aqui à vista tá 4.890. E aí depois tem um outro aqui, ó, sem vapor. Então tem a opção com vapor e sem vapor. O sem vapor à vista 4.499. Só que forno aqui são várias marcas na loja aí, tá? O liquidificador, esses maiores aí para você tá fazendo molho, fazendo uma coisa mais pesada. Olha um pedaço aqui, ó. Tem muita opção, tá? Esse aqui, ó, de 10 litros aqui, R$ 899. Lembra que isso é promoção, é preço à vista ainda disso, tá? Outro aqui, ó, 8 litros, R$ 889, também preço à vista. Esse aqui, ó, 6 litros, R$ 849, também é o preço à vista deles. Esse outro de 4 litros, R$ 799, preço à vista. E vai embora, tá? Ó. É um pedaço que tem bastante opção aí desses liquidificadores aí com esse copo inox para vender. Isso aqui é aquela maquininha de algodão doce, ó. Isso aqui até se você quiser trabalhar por conta, ter uma renda extra, é uma opção legal. É isso aqui, ó, R$ 874,00 o preço dela, tá? Aqui nessa parte da loja é parte de freezer e geladeira, tá? Você vai encontrar essas geladeiras com a porta de vidro. Dessa marca aqui tá R$ 4.255,18. Do lado tem freezer, e é um freezer bem grande. Olha o tamanho desse freezer aqui, ó, grandão mesmo para gelo, 569 litros. Voltagem é 220, tá, gente? 4.299, esse é o preço à vista deles aí, tá? E esse pedaço aqui vai embora, ó, tem muita opção, ó. Outra geladeira, 565 litros essa daqui, tá? Tá 6.294,27. Essa aqui toda preta, tá bonita ela, viu? Bom, gente, eu vou ficando por aqui. Ficou muita coisa de fora do vídeo. Depois, mais pra frente, eu volto na loja para gravar mais algumas partes aqui. Mas deu para vocês terem uma ideia do que a loja vende num dos segmentos mais afetados por essa pandemia, que é de bares e restaurantes, e o segmento desse segmento de comércio também. Porque se o bar e o restaurante não funciona, automaticamente é uma cadeia aí que deixa de funcionar, tá? Espero que esse ano de 2021 melhore para todos aí. Se Deus quiser, vai melhorar, tá? Não esquece de deixar o like, se inscreve no canal aí se não for inscrito. E fiquem todos com Deus e até um próximo vídeo.